E aí, gente, onde que nós vamos conversar lá dentro? Melhor na época da Aí, chuva, melhor né? por causa da chuva, né? Ela vai vir e vai demorar. Se tirar o sapato, não. Ah, eu vou tirar. Não precisa tirar, não. Vou tirar, Bom, então eu vou não. limpar aqui. Com licença. Ah, então, gente, escolhe um lugar aí pra você sentar bem pertinho do outro. Aí fica bom. Só vou pedir pra tirar. Isso, tirar esse negócio aí da frente. Aí, gente, vou pedir pra vocês falar o nome, onde que nós estamos, quem que vocês são, o que que vocês fazem aqui. Vou deixar vocês falar. Ou quer que eu pergunte? Você vai perguntando, vai falando. Então tá bom. Então nós estamos aqui. Como é que chama esse bairro? Aqui é bairro Primos. Bairro Primos. Campestre. Aqui é Campestre, Minas Campestre. Gerais, É, né? Campestre. E o nome de vocês? O meu é Jaqueline. Evandro. Evandro. Vocês são casados há quanto tempo? Dia 17 agora faz 9 anos, né? Nós 9 estamos anos? casados 9 anos. Aí juntos são 11. Nossa, a junta é 11. 11 anos já. É que vocês têm cara de novo. Você falou 9 anos, eu tomei um susto até. É, 9 anos de casado e 11 juntos. Que legal. Então, eu quis entrevistar o Evandro, principalmente porque eu acho muito interessante quando uma pessoa que nasceu na roça prefere ficar na roça trabalhando, apesar de já ter tido até convite para sair daqui, né? Como é que foi isso aí, Evandro? Não, é por amigo, né, conhecido, que então foi trabalhar e falou, não, vamos, porque lá tá melhor do que aqui. Falei, não, pode, para alguns seja melhor, né? Mas para mim, eu não vi oportunidade. Você não viu? Mas o que Eu que não você... vi. Então, mãe, por que você preferiu ficar aqui? Ah, porque a gente gosta dessa vida da roça, tá lá no meio das plantações, você planta, tá ali vendo crescer, acompanhando o crescimento e tudo. Porque a vantagem que o povo vê geralmente é que vai ganhar mais, né? Não. Você acha que não? Na eu pelo menos não entro com esse ponto, não. É. Porque eu gosto mesmo de estar lá na roça, estar lá é a terapia pra gente. Tá certo. Agora, Jaqueline não é nascida na roça. Não, fui Não. nascida e criada na cidade. Eu vim pra cá depois que eu casei. É, foi o amor que trouxe você pra cá. Você não teve nenhum momento que você pensou assim, puxa vida, será que eu vou acostumar com a vida na roça? Ah, lá no começo foi difícil, né? Porque lá Foi. na cidade é muito mais fácil, né? Na cidade você precisa de uma coisa, você vai no supermercado, compra. Então aqui a gente faz a compra para passar um mês. E lá não, a gente precisando corria lá e comprava. Médico era pertinho, então era tudo fácil. Escola. Hoje as crianças pegam a condução para ir lá e a gente ia a pé, né? Então é a facilidade. Só que aqui é bem melhor, né? Para as crianças. Pra gente viver em si também, porque aqui tem mais segurança do que na cidade. Você pensa Mais por esse liberdade, lado. né? É mais Eu liberdade vejo também, pelo né? lado da liberdade, igual É ele. mais liberdade, porque aqui as crianças brincam com terreiro, as crianças têm contato com animal, brinca com as criação, com galinha, com vaca, com tudo. E na roça fica, na cidade fica preso, né? Mas vocês não têm vaca aqui? Aqui não, tá tudo meu Tá pai. tudo lá na casa do Ah, é meu do sogro. pai. É minha, mas tá lá no meu pai. Ah, é sua? É. E você tira leite lá? Tira Não. leite, tira leite. Ah, é? Então tem uma parte do dia que você. É, na parte da manhã nós tira o leite e faz o queijo. Minha mãe que faz o É, o queijo. queijo que você Faz. comeu ali Era é da. de lá. Tá Minha certo. sogra que faz. Ai, que legal, olha só, não tô sabendo. Então vocês têm tipo uma parceria com É uma sociedade. É porque sociedade. sociedade com. Eu trabalho junto com meu pai. Ah, você trabalha junto com o É, com pai? meu pai. Sociedade. Mas aqui em Roda tem algumas roças aqui, alguma é sua, não? É. Algum milho, alguma É coisa? o feijão mesmo, aonde. Eu falei pro senhor que tinha abelha lá, esse é meu. É seu? É, era do meu pai. Aí eu tinha um café que era junto com meu irmão, eu vendi pra ele e comprei lá do meu pai. Então, já que nós estamos nesse assunto, né? Hoje em dia eu acho que vocês estão acompanhando a notícia, né? Internet e tudo. Vocês já devem ter ouvido falar que tem muita gente que morava na cidade que por causa da pandemia foi para a roça. Porque é um lugar que você tem mais liberdade, né? Você não precisa ficar trancado e tal, né? E aí, muitas dessas pessoas, elas não têm nem experiência de roça. E eu queria que você falasse da sua experiência, né? Que eu acho que você é uma pessoa certa para falar isso. Como que a pessoa faz para tirar o sustento? Porque só se dá para pegar igual uma enxada, igual vocês, não vai ter, né? Não, é Para no. fazer uma cerca, para pegar É. na foice. Mas o que que você sugeriria, vamos dizer? Assim, para um. É, uma pessoa de fora, não conhece nada, Você não começar a sabe. vida na roça. Começar a vida na roça, Começar? isso é.
É, começar devagar, né? Porque não é sair da cidade, chegar na roça e falar, ô, é facinho, porque a vida na roça é gostoso, mas é difícil, sofrida, né? É sofrida. É sofrida, porque é sol, chuva, então tem que enfrentar tudo, porque... Tá certo. Mas assim, você imagina alguma atividade que seria rentável para uma pessoa que, rentável, não, que pessoa não seja tão pesada, é? Que não tem experiência na roça, isso, é. Leite. Você acha o leite? Virar pro leite, fazer um queijo, criar uma galinha. Nossa, eu já penso que criar uma vaca não é fácil, rapaz. Não é a galinha mais fácil. A galinha é mais fácil. Mas só que a vaca, ela rende mais, né? Uma ou duas vacas, se for, dá pra ele viver, daquilo ali dá pra ele viver, né? Entendi. Uma renda maior. É, porque tem o bezerro, né? É, tem o bezerro, ele tira o leite ele pode vender o leite, pode fazer o queijo. Tá, você vender no varejo, né? Porque tipo, entrega pra quem vai consumir mesmo, né? Aí o milho, feijão. Plantar. É, plantar o milho, feijão. Porque hoje tá bom de mexer, o preço hoje tá... É. É, hoje tá animador de fazer. É, mas é legal escutar você, jovem, falando isso, porque... Não sei, 80% das pessoas que eu escuto falar assim, a roça é assim, é empatar o dinheiro... E o resto é você, a sobrevivência, né? O que sobra é para você sobreviver, né? Mas eu já vivi na roça, eu não tive essa experiência. Eu acho que sobrava bastante dinheiro. Não, sobra. Não sobra? Não sobra porque hoje em dia a pessoa mora na roça, tem muitos que eu conheço que moram na roça. Mas ele fica dentro de casa, aí ele paga para plantar, ele paga para colher, ele paga para tudo. Aí fala que não sobra por causa disso. Tá, porque ele não quer ter o trabalho. Ele não quer ter o trabalho, ele quer só colher, aí é tudo pagado. Caro, né? Fica difícil. Tá certo. Aí a mão de obra é tudo pagada. Uhum. Então a cidade, a gente morar na roça, a gente mesmo fazer, né? Sim. É, ué. Sim. Igual seu avô, né? Não tem ripa? Ué, então vamos. É, ué. Anda 24 km de volta pra trazer a ripa nas costas. Não, e hoje em dia também a tecnologia ajudou muito quem tá na roça. Sim. Facilitou, né? Facilitou. Roçadeira, trator. É, isso aí facilita muito, porque né, em pequena quantidade não, a gente vai manual, né? Mas em mais quantidade, igual eu, meu pai, né? Mexo com café, então já. Aí mão de obra hoje está difícil na roça também. Sim. Porque tem pouca gente na roça, ninguém quer ficar na roça. Sim. É difícil achar. É poucas pessoas que. E aqueles que tem, que moram na roça, todos têm. Cada um tem seu pedacinho, né? Planta, colhe, então sobra pouco tempo então tem que ir. Vai ter que um tempo que manual vai acabar tudo. Você acha que vai acabar? Ah, vai acabar. É só gente igual seu avô que é rebelde. É, não, algum que vai resistir, mas do jeito que vai indo, não vai. Uhum. Porque tá todo mundo indo embora da roça. Ah, tá, entendi, por causa da falta de mão de obra, né? É. Que vai ter que organizar. É, por causa disso. Porque aqui mesmo, meu pai, meu tio, quando eles mexiam com o café, e antes de ter essa roçadeira, essas coisas, era 15, 20 pessoas direto trabalhando. Agora não, agora é só eu, meu irmão, pronto. E dá conta? Dá conta. Nossa, é uma diferença bem grande, né? Porque não tem mais, os vizinhos que tem aqui, todos têm. Tem café, tem... Algum momento vocês ainda fazem aquela coisa do mutirão? Faz um faz, ainda faz. Como ainda que faz, é aqui ainda tá indo. Conta pra mim, porque eu gosto muito disso aí. É, aqui, o meu tio mesmo aqui sempre gosta de fazer. Ele ia plantar um café ali, muita pedra. Aí ele falou, vou arrumar uma turma e vou vir aqui. Aí pegou e chamou os vizinhos tudo aqui e foram pra lá, covar lá. E fazendo as covas. Passaram no chacão, o dia covando? Né? Não, trabalhou até por meio-dia, uma hora por aí. Mas deu uma comida, deu aí uma pinga, não? Aí pegou e chamou a turma lá e fez um churrasco. Pois fez churrasco. É isso aí que é a parte boa, né? A diversão, né? Sim. Porque se ele fosse chamar, falar, não, eu vou arrumar 10, 15 pessoas e vim pagar o dia... Ia sair muito mais caro que churrasco, né? É, mais caro e até pra ele, né? É. Pra ele é diversão, né? Sim. Que legal. O que você tem aqui de atividade, então? É o forte é o café e as vacas? É, o café e a vaca. Quanto que você tem de café, de pé de café? Ah, de pé de café? É. Aí eu com meu irmão tinha dois alqueires. Dois alqueires. O alqueire mineiro é igual ao paulista, não? 20... É 24 mil 24 metros. 24 mil metros, né? Tá. Aí eu vendi esse pedaço pro meu irmão. Metade? A metade pra ele.
E comprei do meu pai, comprei três alqueires, só que isso não tem café não, isso tem feijão. Ah, é de roça É daí? roça. É de Eu lugar vou de plantar o roça. café agora em novembro. Ah, você vai mudar a roça, É. vai fazer café. Vou fazer café lá, Em três plantar. alqueires. É, Aí três você vai ficar alqueires. com quatro. É. E as vacas, quanto que é que você tem? A vaca, umas 30, 40 cabeças. Não, mas e quanto que tá no leite hoje, por exemplo? Não, mas só que aí produzindo leite é pouquinho, é umas 6 ou 7. O Umas seis ou resto é. sete. 6 ou 7 só. Mas é todas é para dar leite mesmo, né? Não, Não. a metade aos bezerros vai ficando, vai deixando, criando, né? Ah, tá. É, então é 30 cabeças por É, 30, tudo. 40 cabeças. Ah, tá certo. E vaca mesmo que tá dando leite é É umas seis. 5 a 6. E você faz tudo queijo? Vai tudo em queijo. E entrega o leite, alguma coisa ou só Não, queijo? só entrega o queijo. E você entrega o queijo para uma pessoa que É que aí, distribui. né, faz, aí toda sexta-feira meus tios vão pra Poços, lá no CA, no mercado. E lá? Lá tem uma feira lá de sábado, lá no mercado municipal em Poços. Aí eles entregam lá. Entrega lá. Entrega lá. Você já botou na ponta do lápis? Tá dando lucro. Dá lucro. Dá. Dá lucro. Porque as vacas nossas é vaca comum, é só pasto. Ah, você não dá Não, elas não é vaca nem raçada. capineira, Não. nada. É tudo a pasto. E que pasto que é? É Braquiária. braquiária e tem um pouco de gordura. Tem gordura ainda? Tem gordura ainda. Esse aí é raro, hein? Tem. Gordura é difícil de achar, né? É. Legal. Você tem cavalo, burro, Tem um essas coisas? cavalo. Tem. Tem um cavalo. Mas é para uso seu ou não? Ah, é para as crianças Ah, andar. para as crianças É. andar, né? Para serviço, não. Legal. E você, Jaqueline, como que você entra nessa história? Você cuida da casa ou cuida de alguma outra coisa Aí relacionada? aqui eu cuido da casa, e aí tem as galinhas aqui. Aí tem as galinhas. Aí às vezes eu vou ajudar minha sogra lá embaixo fazer os queijos também. Ah, você vai Ah, de vez em quando eu vou. quando ela pede. É, às vezes quando ela tá muito apertada, porque tem vezes que o queijo dá ali 15, 20 queijos, e às vezes dá menos, né? Que vai Tá. da quantidade de leite. Sim. Aí quando ela tá muito atarefada, eu vou ajudar. Ela que você vai ajudar. É, E você porque aí aprendeu a fazer direitinho? aprendi. É. Ela me ensinou uma, duas vezes, eu aprendi. É porque ela nós fazia aqui. Você fazia aqui em É, casa? fazia aqui, porque Ah, aí. trazia de lá o É, leite. não, é que nós tínhamos. Nós tem um outro. Meu pai tem outra propriedade. Aí as vacas estavam lá. Entendi. Aí eu tirava o leite e trazia pra cá. Aí Era mais depois eu perto. pus aqui, onde tá essas roças aqui, e do meu tio. Aí ficava aqui. Só que aí começou as vacas aumentar e o pasto tava. Muito ruim já. Tava ruim o pasto, aí eu levei tudo Levou pra lá. pra lá. É. E como que você negocia com seu pai? Como que é essa? Porque você fala muito de família, né? O mutirão em família, trocar pasto, É. vender por irmão. E é tranquilo isso? Ah, com meu Não, pai é. super tranquilo. É. Com meu pai é. Mas assim, para negociar também com o seu irmão também, você tem que. Como é Ah, o que meu é? irmão já é mais diferente um pouco, porque É. a cabeça pensa diferente um pouco, então. Mas só que combina bem. Combina. Combina. Acabar combinando. Só que o meu pai não, aí com meu pai é mais fácil. É mais fácil. Porque aí. Mas você paga ele. Ah, não é, paga e não paga. É eu ajudando ele e ele ajudando Então, eu. rapaz, pode deixar no pasto aqui, quando ele Não, aí precisa tem o ser. pasto dele, os pastos que tem é tudo dele. É tudo dele. É. Aí as criações minhas tá lá e tá as dele. Aí precisa de tocar uma vaca, de curar uma vaca, de. É eu que faço pra ele. Porque sabe, Entendo. tem o Ah, café então já já existe ajuda uma mais. troca, Aí né? tem o café dele, e eu É. trabalho no café dele, aí eu pago o serviço do meu café e eu trabalho no café dele. Entendi. O que que vocês fazem com o café, por exemplo? Vocês colhem, lava, seca e vende ou vocês processam ele mais alguma coisa? Não, vende ele. Vai vendido. Mas vende seco E ou seco. seco? Seco. Vocês secam onde? Lá no terreiro do seu pai? É, lá no meu pai. Terreiro Ela tem um secador, né? terreiro, um secador Tem lá. secador. Tem. Secador é uma máquina de secar? É, Ah, secar. esse eu não conheço. Não, é secador de É. café. É uma máquina rotativa. Sei. Apressa a secagem, É. então. O café seca em. Se for um café verde, 70 horas. Nossa. 70 Fica horas aquele seca. negócio funcionando ali. É, aí tem a Tocada fornalha. lenha. Tem a Ah, tocada fornalha, lenha, é tocada isso? lenha, que aí põe Ah. fogo na fornalha e tem a turbina que puxa e joga o calor pra dentro e ele fica Pera aí, rodando. mas as turbinas é movida a água, não? Não, a turbina é Elétrica. elétrica mesmo. Não tem como fazer a água mexer essas turbinas. Não, aí por causa de água aí resfria, né? Não, mas para mover, por exemplo, para mover o É negócio. tudo elétrico. É É tudo tudo elétrico. elétrico. Podia ter um lugar que A ficava parte hidráulica. rodando, né? É. Com força da água, com polia e tudo, mas não é. Não, mas não é. Essa uma é tudo elétrico. E aí, vocês vêm de onde esse café? Vende em Campestre. Só em Campestre? É, Mas em quem que Campestre. compra isso aí? Não é Ah, lá tem. padaria? Não, lá tem.
atravessador, né? Tem exportador, algum atravessador compra e manda para outro, né? Ah, tem uma cooperativa também. Então é um intermediário ou uma cooperativa que vocês colocam tudo lá. Porque ali tem uma cooperativa, chama Cochupé. Cochupé. É grande, é muito grande a cooperativa. Tá. Aí lá ela tem a... Aí tem os outros, tem muitos compradores lá. Agora, e o negócio do preço? Às vezes você segura para vender, porque o café ele consegue ficar guardado. É, o café você pode guardar em 2, 3 anos, se então, ele tiver bem. Como é que você faz essa coisa do preço? Ah, tem que segurar, né? Segurar para vender? A gente vende conforme precisa, se tiver precisando, na hora do dinheiro tem que vender. É, mas no mais, nós, às vezes nós segura. Você já ouviu falar de uns cafés diferentes? Eu não sei se é os orgânicos, ou é variedade, ou é o jeito que lida com o café, que ele pega um preço muito maior. É o café fino, né? Então, você tem algum cuidado nesse sentido? Não, o café nosso ele é bem cuidado, só que não é o café despolpado, né? Aí no caso ele tá falando o café despolpado, né? Tá, que fica só o grão. É, que eles tiram a polpa dele, tira a polpa. E deixa. Uhum. Só que ele é um. Ele fica mais caro, mas ele dá mais trabalho, né? Ele dá mais trabalho, mas e será que o trabalho que ele dá não compensa? Não, isso o senhor achar um comprador. Um comprador específico para aquele tipo de café, né? Tá. E a variedade do café que você planta aqui? Você escolhe a semente? É, aí o senhor escolhe a qualidade. O nosso muda, né? Não sei. O nosso é o Catuai Amarelo. Quem que desenvolveu esse café? É Embrapa ou é o que, que é? Ah, e esse café amarelo que nós temos faz 50 anos que foi plantado já. Ele já estava aí? Já, quando meu pai comprou a propriedade, já tinha café. Uhum. E tem um outro que é o... Catuai Amarelo. É. Catuai Amarelo e o Mundo Novo. Uhum. Aí, seu Tião. Oi. Estou entrevistando seu neto e ele está contando as coisas que ele faz aqui. Estou gostando da história dele, viu? Ele conta a história mesmo, ele é danado. Não, ele não está contando a história, ele está falando da vida dele mesmo. Do trabalho dele. Do trabalho dele. Trabalho, né? Estou gostando de escutar, viu? É, bom. O senhor não ficou com ciúme não, né? Que eu vou entrevistar eles. Eu não. Porque eu vim aqui por causa do senhor, mas eu descobri eles. O senhor deixa eu entrevistar ele? Pode. Pode? Pode, água viva. Então tá bom. Legal. Ô Chico, você não é capaz de adivinhar quantos anos vai fazer que eu casei? Se eu não vou adivinhar? É, vamos ver. Pera aí, eu posso adivinhar porque o senhor já falou que quando o senhor, em 1954, o senhor foi para São Paulo. É. O senhor deve ter ficado ali uns, vamos supor, 1 ou 2 anos. Então o senhor casou em 56, 56. Então 64 anos de casado? Não. Errei. Vai fazer 65 agora meio de... Ah, mas quase com certeza, por um. Por um. Meio de maio. Vai fazer 65? É, 65. Então, quando eu tinha 1 ano de casado, mais ou menos, eu nasci. É? É. Então. Mas só dá licença de eu continuar entrevistando eles? Dá licença de eu continuar entrevistando eles? Fala aqui. Então, gente... Ô Jaqueline, quando vocês têm 3 filhos, né? Tem 3. Como que foi a coisa de ter filho? Você não ficou com receio de ficar aqui, ser longe, né? Ah, primeiro assim, foi fácil, né? Porque era só ela. É. Ele ajuda muito a cuidar também. Aí, de repente, resolvemos arrumar do meio. Aí elas são 5 anos de diferença. Uhum. Aí foi mais ou menos tranquilo. Agora esse último aí, nós passamos bem apertado. É. Porque aí eles são pertinho do outro, ah, né? Ah, tá. Então tinha que cuidar dos dois. É, aí a sorte que ele ajuda. Uhum. Mas não é fácil, não. Ter que conciliar o serviço de casa, o serviço da roça e criança. Mas quando eu te perguntei, assim, você ficou grávida, né? Você perguntou, vai que tem um problema, você tá a 12 quilômetros daqui da cidade, né? Ah, primeiro quase nasceu no caminho. É. Quase nasceu no caminho, porque aí eu passei mal, eu não quis ir. Aí ele ficou falando pra mim, a hora que nós resolvemos, ela tá quase nascendo. Já tava então, quase nascendo. É, ela quase nasceu. Eu cheguei 15 pra meia-noite, ela nasceu meia-noite. Uhum. Então foi questão de minutos, ela tinha nascido no caminho. Porque é longe. É longe, longe. É. É longe. Não, e a estrada cheia de... Então, cheia de vaidade. Fiquei solavanco. Sim, fiquei com bastante receio, porque vai que de uma hora pra outra ficar pensando passar mal e a gente tem que sair. E ela, eu ganhei ela de madrugada. Não, era meia-noite a hora que eu ganhei, né? Então eu fiquei pensando, nossa, até eu chegar lá em Campestre. É. Muita coisa pode acontecer, um carro quebrar,
Mas graças a Deus deu tudo certo, mas quase nasceu no caminho. Foi parto normal ou não? Da primeira foi. Da primeira? Da primeira. E os outros não? Não. A do meio eu tive que... Ela nasceu prematura. Uhum. Aí eu passei mal aqui. O Evandro tá desatolando uma vaca ainda no dia. Foi preciso esperar ele chegar pra depois a gente ir. Você tava desatolando vaca? Aí foi preciso esperar ele chegar pra gente ir. Chegou lá e teve que fazer cesárea. Eu acho engraçado a turma da roça, né? Na cidade eu nunca escutei falar. Na roça as mulheres falam passar mal. Quando tá pra dar a luz, né? Passa mal mesmo? Ah. Porque, não sei, quando é mais natural, que não tem problema, eu não imagino. Pode ser difícil, né? Assim, um momento de certa dor. É. Mas passa mal? Ah, da primeira, eu dava assim um jeito esquisito, parece que era uma ingestão. Sei. Aí parece com passar mal. É, agora da segunda era igual quando a gente tava com infecção de urina. Eu não podia andar, que me doía o pé da barriga. Aí o terceiro já foi tudo certinho, marcado, cesárea. É, aí você já ficou mais relaxada também, né? É, porque aí ele encaixou pra nascer com 8 meses. Aí nós ficava pra lá e pra cá, porque aí eu sentia qualquer dor. Já ia pra lá. Ia porque a do meio nasceu prematura. Aí eu ia ganhar ele na terça-feira, dia 11, fui na consulta na sexta. Aí o doutor falou, ah, não vou deixar você ir embora não, porque senão você vai ganhar esse neném em casa. Aí porque você ficou. Ele falou pra mim que eu tenho muita facilidade pra ter parto normal. Então eu falei, não, agora eu não quero não. É. Aí ele já fez no mesmo dia lá. A gente tava falando do café, né? Da variedade. Você falou que é Catuaí, né? Que é os que já estão há 30 anos, né? 50 anos. 50 anos, pé. 50 anos. E esses novos que você vai plantar, você vai escolher alguma variedade diferente, não? Aí vai plantar o Catuaí, mas só que já é qualidade desenvolvida pela Embrapa, já nova, né? Sei, é o mesmo café, mas... É, já é o mesmo, é mudado já, né? Sei. E o que é necessário para um café, assim? Porque você vai começar do zero, eu imagino que você já tenha pesquisado para saber análise de solo, ver o que você precisa colocar na cova, se você já fez isso. Não, isso ainda não, porque ainda agora não. Tá o feijão, né? Agora tem que tirar e tirar o feijão que... Mas você vai fazer esse aí trabalho? Tem que fazer, né? É. Tem que fazer para ver. Agora, esse café que já tá aí há 50 anos, o que você faz nele para manter a árvore boa produzindo ainda? Ah, não é roça e aduba. Roça e aduba? É. Roça com o quê? Na roça, isso não é roça com maquininha manual mesmo. Roçadeira. É, roçadeirinha manual. Uhum. E adubo. E aí deixa a raiz então do mato ali? Deixa. Não tira? Não tira. Não presta pra tirar? Capinar não presta? Ah, antigamente o povo tinha essa uma que era bom pra terra, né? Mas não é nada, né? Que o senhor roça, ele fica aquela forragem na terra. Uhum. Além de ele dar a matéria orgânica, ele sombreia a terra. Isso, e não mexe na terra, não, não, né? Revira a terra. Não dá erosão, né? Não, não dá erosão e fica a terra ali. Mas isso você percebeu ou foi porque você viu o Globo Rural? Não, conforme nós foi fazendo. E antes nós ter a roçadeira, nós começou a perceber, nós roçava com a enxada. Roçava com a enxada? É, amolava a enxada. Bem amoladinha. Ia só por cima, sem pegar a terra, só. Sei. Mas só que a gente fazia, né? Porque não tinha, né? Dá trabalho, né? Eu era um molequinho, novinho, e eu com meu pai... Você ajudou a fazer isso? Ajudei. É mais difícil, né? Roçar com a... Eu comecei a ajudar meu pai na roça, eu tinha 9, 10 anos. É. Você tá com quantos anos hoje? 33. 33, não perguntei você? 27. 27, né? É, mas você já viveu muita coisa na roça, né? É, desde 9, 10 anos eu ajudei. Não teve nenhum momento que você quis sair daqui? Não. Não? Eu não. Legal. É, não, voltando ao café, eu escapei da conversa. Como que você aduba esse café? Como que aduba? É, com o quê? É, tudo manual mesmo. Não, assim, com o que você coloca? Você coloca adubo orgânico ou você coloca adubo químico? Não, nós estamos usando químico. Nós já usamos orgânico. Já usou? Já usamos. Já usamos orgânico. O orgânico era o quê? Esterco? É. Esterco curtido? É, esterco. Veio de... Nem sei o que era, tinha compostagem ou não. Ah, uma compostagem. É, uma compostagem. Tipo uma torta de mamona. É composto, só que eu não lembro o que era que tinha. Sei, né? Dois era anos. Comprado então. É, comprado. Mas aí como que você incorpora isso na terra? Se não é cobertura isso, né? Não. É, senão perde demais, acho, né? Não, ele pode jogar com cobertura mesmo. É, ele não perde, certo? Não, ele fica ali, né?
Eles falam que conforme aquilo lá, se eu for usando, a terra vai ficando boa, porque, claro, vai jogando matéria orgânica, né? É. Mas só que aí por causa do... tem umas terras nossas que é mais pobre um pouco. Nessas que vocês colocaram. Ela é uma terra mais fina, então é uma terra mais fraca. Aí ele começou a não responder conforme... Ah, entendi. Aí o café começou a sentir um pouco. Aí vocês viram que não adiantou. É, aonde é uma lavoura aqui, é mais contrafácil, a terra então mais fresca e mais forte. Uhum. E ele respondeu bem, agora nesse um ele não respondeu tão bem. Aí nós continuou com o químico mesmo que nós usávamos. Entendi. E no químico tá respondendo bem? Não, no químico responde, né? Responde. Responde. É anual essa adubação? É 3 vezes no ano. Né? 3 vezes no ano? 3 vezes. E a mesma proporção de nitrogênio, fósforo e potássio? É. Qual, você sabe o número dele, não? 25, 20. Além do café, o Ivan, o que vocês têm como lavoura? Tem o milho, feijão. Mas é pro gasto seu ou é pra vender? Assim? Não, esse é mais, o milho é só pro gasto. Agora o feijão não, o feijão já é mais plantação. Às vezes sobra? Pra... Sobra. Uhum. Essa mesmo agora, né, plantou 3 alqueiros que, né, plantou. Não é pouco, não. É 240 quilos de planta. Foi. E quando tem que secar, vocês fazem aqueles estaleiros, tudo direitinho? Feijão? É, ou vocês levam num coberto, como que é? Ah, deixa secar lá no pé mesmo, né? No pé mesmo? É. Mas e se chover? Fica uma semana chovendo quando ele tá granado ali seco já? Ah, a gente tem que contar com a sorte, né? Porque... É mesmo? Ah, porque em pouquinho, quando é pouco, aí você arranca aí, leva. Leva e corta o arrancando, mas é muito, né? Aí bastante, aí fica difícil, né? Entendi. Vocês arranca com a lá sorte, e leva, né? A máquina mesmo. Meu tio tem uma máquina daquela que recolhe no chão, vai arrancando e... Ah. E você falou que você estava me contando que outro dia você estava arando terra com trator? Gradeando. Então vocês têm um trator? Tem trator. Tem. Tem um trator. Pra, e aí o trator vocês usam para arar a terra. E você falou que o seu tio tem uma outra que é para colher o feijão, é isso? É, a gente arranca o feijão e ela vem, faz a leira, ela pega na leira e vai puxando. E vai puxando? Ela mesmo vai abastecendo ela e vai batendo o feijão. Ah, e bate o feijão? É. Nossa. É uma coisa que se adapta no trator? É, é igual a carreta. Igual a carreta? É igual a carreta. Ela põe engata no trator, o trator vai arrastando ela. Uhum. Aí ele gata na tomada de força. Sei. Aí liga, ela tem um rolete que ela vai pegando a leira e puxando. Uhum. Vamos passar para a Jaqueline agora. Ô Jaqueline, a mulher fica dentro de casa, além de cuidar dos filhos, né? É, daria para fazer doce, né? Fazer uma hortinha. Você mexe com essas coisas também? Eu tenho a horta ali. Tem a horta. Tem a horta e tem as galinhas também que ficam por minha conta. E as crianças ajudam, não? Ajuda. Ajuda? É? Vai pegar um ovo? Ah, elas gostam de ajudar a tratar das galinhas, de buribir. Tratar as galinhas. Quando vai fazer planta, que vem as mudas aí nas plantas ali, eles ajudam a plantar. Ajuda também. Aí quando tinha as vacas e ficava por minha conta, apartar a vaca dos bezerros. Sei. É, fazer o queijo. Se adaptou bem na vida da roça, né? Se adaptei. É. Agora não quer voltar pra cidade. Nossa, não tem nenhum. Vai estar certa, né? Nossa, a roça é muito melhor, a gente tem mais liberdade. Para as crianças é bem melhor. Com certeza. Eu acho que o aprendizado que tem aqui, não tem escola que pague isso. Porque a criança na cidade, ainda mais hoje com a pandemia, fica mais dentro de casa com computador, televisão. Uhum. Aqui a gente tem internet, mas eles não ficam 24 horas na internet. Brinca pro terreiro, anda de bicicleta, anda pro meio do mato, mexe com os bichos. Então não fica ali na frente de televisão o dia inteiro, igual muitas crianças na cidade que a gente vê. Mas eles não ficam porque vocês controlam esse tempo? Eu controlo. Ah, tá. Também, não sei se... É da criança mesmo, porque eles não importam também assim, de ficar 24 horas. Sim. Vem, vê um pouquinho e sai. Sei, não fica direto. Não, principalmente a mais velha. Ela fica mais pro terreiro brincando e mexe com terra e vai no galinheiro. Esse tem amiguinho aqui perto? Não? Tem. Aí tem vezes que tem 10, 11 crianças que ficam aqui. Ah, porque mas aqui fica na família do meu avô e então, tal. Ah, é os domingo, parentes, né? Dia domingo tem dia, tem 30 pessoas aí. Que legal. Aí vem as crianças aqui. Aí tem a casinha que o Evandro fez ali, então ferve de criança aqui. Às vezes eles chegam na Vonésia e nem entram pra dentro. Eles gritam já benção. Vai direto pra casa, né? Que aqui tem a tradição de falar benção, né? Pros mais velhos. Então um chega, já fala tudo benção e rapa tudo pra cá. Os seus filhos pedem a benção pra vocês? Todos os dias.
Olha que legal. A hora que eu saio, cedo que ela tá acordada, é a hora que eu chego. Tanto para nós, como pros avô, pros bisavô, pros tio, para todos. E mesmo que não for parente, se for mais velho, se for mais a gente velho, ensina a pedir bênção, desde de pequenininho. Que legal. Até o petitinho meu, já ele tem um aninho, ele já estende a mãozinha para falar bênção. Ele já estende a mãozinha. Escuta, nós estávamos falando da horta. O que, que vocês têm na horta aqui? Você compra muda ou você faz aqui? Algumas plantas a gente faz a muda, outras a gente compra. Aí tem repolho, alface, couve, giló, chicória. Aí eu plantei rabanete esses dias, beterraba, couve-flor. Aí tem cebolinha, salsinha, então tem bastante coisa. E tempero, o que, que você tem? Tipo manjericão? Manjericão tem. Lá na casa da Vanessa. Ah, então você nem planta, porque já tem lá. É, aí tem manjericão, alecrim. Aí tem alfavaca, a cebolinha, salsinha. Tipo de alfavaca. Aí alfavaca, tem hortelã. Aí tem umas coisas que ficam plantadas lá, outras ficam aqui. É. Legal. E essas punk, né? Você sabe o que é punk? Aquelas que mato de que a gente come? Tipo serralha, caruru, taioba. Vocês costumam comer isso, não? É, a serralha, a taioba eu já comi, mas não... Mas não curtiu muito. A taioba tá aí na casa da minha avó. Tem muito ali. Aí tem a serralha, tem muito meio do café, então vai pra lá, eles trazem. Tem o almeirão também, né, que dá muito meio do café. Tem uma que a turma chama de Beldroegão, o Major Gomes. Em algum lugar chama até de Oropronobis, tem ali debaixo do pé, tem uma jabuticabeira ali? Não, é mangueira, acho que é mangueira, né? Debaixo do pé da mangueira lá, eu perguntei pro seu avô, ele não conhecia. Ela no café nosso tem demais da conta. Você sabe qual é? Uma que dá as bolinhas coloridas? Aquilo é uma delícia, gente. Vocês já comeram aquilo? Eu, lá no café, quando eu trabalho dá pra comer puro. É que teve um dia. É porque às vezes o Votchon não conhece por esse nome, né? Porque... Não, mas eu mostrei a planta pra ele e ele falou que não. É, eu conheço por Oropronobis. É, Oropronobis, alguns chamam porque de Oropronobis. Porque tem uma que fica no chão rastejando também que ele come. Acho que é esse gordo. Essa aí ele falou que ele come. Ele come, às vezes ele passa que ele arranca dali mesmo e já come. Essa alma um dia eu tava lá no café, aí tinha um rapaz lá, passou e panhou a folha que lá e comeu. Aí você viu. Eu falei, mas isso aí come? Ele falou, nossa, que é uma delícia, foi esperando pra você ver. E eu falei, mas não faz mal? Eu falei, não, pode comer, porque a gente nunca viu. Eu conhecia, sabia o nome, mas nunca tinha comido. Aí ele falou, experimentei, foi capaz. Ó, essa eu vou falar pra você, pode fazer refogado, que ela não pica igual a taioba. E é uma delícia. Eu achei mais gostoso que couve, você quer saber? Porque couve é bom. Couve é bom, mas então, experimenta essa, que falou Oropronobis, né, que dá umas bolinhas coloridas assim. Pode comer o pé inteiro aquilo. Ah, eu já ouvi falar mesmo. E é bem gostoso. Agora, hoje eu ensinei pra ele, na hora que ele tava filmando as galinhas, tem uma flor vermelha fechada ali. É um tipo do hibisco. E eu comi justamente pra ele ver que dava pra comer, pra ele não esquecer mais. Aquilo lá você pode botar na salada e comer aquilo. E é gostoso, não tem... É isso. Essa que você tá vendo então, ali. Então, e olha o tanto que tem. E o tanto que tem, então eu gosto de ensinar as pessoas essas coisas, né? Porque às vezes tá no jardim da casa e não sabe. Não sabia. É igual a trançagem, né? A trançagem. Que a trançagem que a gente usava pra fazer chá ou gargarejo quando tá com dor de garganta. Aí ele veio, um dia fez uma salada de trançagem, que agora come praticamente toda semana. Que legal. A salada de trançagem e é uma delícia. O picão também dá pra comer assim, viu? Uai, isso eu não sabia. O picão, eu pego principalmente os brotos mais molezinhos. Você pode comer que é bom. É o picão, eu vi num vídeo. E é remédio. Gostoso. É remédio pra muita coisa. É um ótimo alimento. E não tem aquelas coisas, não pode comer muito. É porque o picão, quando a criança tá com tiriça, faz o banho de picão. Mas você conhece bem coisa, hein? Eu acho que ela já é meio da roça, antes de vir pra cá, né? Aí tem aquela erva de São João também, que dá banho em criança. Que legal. Você conhece a erva de São João também? Que bacana. Ajuda em cólica de criança. Cólica? Pra aliviar a cólica. Legal. E que mais remédio vocês têm aqui? Porque na casa do vô, por exemplo, tem losna, né? Tem erva doce. Tem. Vocês costumam usar isso aí, não? Usa erva doce, erva cidreira. Tem a losna. Hortelã. Tem hortelã, alfavaca, que ele faz bastante chá também. Aquela alfavaca grandona, que dá folha comprida? É, ele faz chá. Ele chama alfavacão aquela lá. Ai, que mais? Lá tem tanta planta.
Tem o bordo, tem o bálsamo, bálsamo para machucado. Bálsamo é bom para azia. É bom para azia também? É, se tiver queimação. Come uma ou duas folhinhas daquele negócio ali, já era. E eu tenho muito. Ah, e aqui a gente você usa tem? Muito para machucar. É, mas ela é paliativa, você tem que ver por que você está ficando com queimação. Às vezes é muita, muita farinha, muito café, pimenta, essas coisas, né? Bebê, acho que você não bebe não, né? Ah, muito pouco. É, você não tem cara não. Muito pouco. Ô gente, e vocês, assim, projeto de vida que vocês têm aqui? Vocês estão aqui, a terra é suas? Não, aqui é do meu vô. É do vô? É, aqui é do vô. Mas você tá tranquilo, né? Você não tem que pagar aluguel, não tem não, nada. Não, não tem nada. Projeto de vida, o que vocês imaginam a sua vida daqui pra frente? Ou que vocês querem realizar ainda? Não, é igual lá essa propriedade que eu comprei do meu pai, eu pretendo fazer uma casa lá e... Ah, você comprou mesmo, com papel amassado. Eu comprei do meu, São três alqueires que você comprou? Mas não, aqui, dá mais, né? Aqui... Três alqueires e tem um mato. Lá tem um mato grande. Sei. Só que a questão da casa, o Votion deixa nessa daqui. Ah! Fala que enquanto ele estiver vivo, né, ele sai daqui. É porque por isso que eu tô aqui até hoje, porque senão eu tinha feito uma casa pra mim lá. Você já tinha feito uma porque... casa. Porque lá é mais fácil, porque lá eu posso criar pós-vaca, tá eu posso pós-vaca, não posso me tirar o leite. Tá, tá então, tudo junto ali, né? É que é mais fácil. O Botião tá com, vai fazer 91 anos, ele tá muito esperto. Só que ele já não pode ficar sozinho os dois mais. Ah, é, claro. Então, estando aqui, o serviço de casa mais pesado, que é lavar roupa, uma faxina na casa, você a Vanessa ajuda. Já não consegue, aí eu que faço. Ah. Eu a minha sol, quando ela não pode vir, eu vou e faço, aí a gente vai dividindo as tarefas. Aí o Votion trabalha, faz muita coisa, põe café, tudo, mas já não pode carregar peso. Aí então a parte mais pesada, aí o Evandro já ajuda. Já ajuda. E por companhia pra esse também. É, por companhia de estar aqui do lado. Quando ele né? fica doente, que é raro, muito difícil ficar, aí eu acompanho médico, o Evandro leva. Vocês têm carro? Tem. Você guia também? É, só moto, só carro moto. Não. Ah, é? O só mais moto. Difícil você guia. Aprendi sozinho, sim, ainda foi no susto ainda. Foi no susto, precisão. No susto. Mas o carro ainda pretendo aprender. Né? É bom, né? É preciso. Eu acho bom mesmo. E aí, o que você... O projeto de vocês, vamos supor que um dia eu vou e a avó não estão mais aí, aí vocês querem ir pra lá, então? É, fazer... É, porque ir lá pra... é mais fácil, né? Porque aí tem as vacas lá, porque aí não precisa ficar, porque o Evandro vai lá, faz o serviço, vem aqui e fica... Fala, é pra cá, né? Aí então lá é mais fácil, mas ele não deixa nós sair daqui. Pois é, é isso aí, vocês não vão conseguir. Não, e nem eu pretendo sair. Eu consigo também. A gente o faz coração o problema, deixar, não. Né? É. Não. Não consigo sair daqui e deixar ele. Ainda mais por causa das crianças ainda, capaz. Não, e por ele também, porque ele, nossa, ele é sensacional. Que legal. Mas assim, vocês acham que tem um tamanho que é o tamanho ideal? Assim, chegar aí, vamos supor, chega 10 ao quê, tá bom, senão vai não, ter... é conforme for, a gente for podendo, vai aumentando, né? Até a gente conseguir trabalhar na terra, né? É, então, porque não dá pra saber isso aí quanto é, né? Tem uma hora que você vai ter que contratar serviço daí, né? Pros outros fazerem, né? É. Mas você, se tiver que contratar, você vai crescer assim? Não. Ah, tem que, se a gente puder conseguir, né? A gente vai. Então você quer crescer? É, a gente vai crescer, até onde uma adoção só não pode dar o pulo maior que a perna, né? Ah, é porque o meu sogro veio do zero, né, Evandro? A família dele, do pai dele lá, morava assim, na casa, trabalhava e morava na casa da pessoa e trabalhava pra viver. Sei. E do for pelejando, o meu sogro muito esperto conseguiu... fazer um negócio e comprar ali, mas eles eram, assim, pobre de não, depender não. De morar dos outros. Dos então, outros. For trabalhando e conforme for conseguindo comprar, for comprando. É o seu pai que é filho do seu tio? Minha mãe. Ah, é o meu pai. Aí, na época, eles moravam na beira do rio. Eles falavam beira do rio, lá na barra do Rio Verde. Em Terra Preta? Tem o Rio Verde que encontra com o Rio Pardo, pertinho daqui. Aí, ele saiu um dia lá e falou pro meu avô que ia comprar essa propriedade que estava à venda. Era quase 40 alqueires de terra. Ele faz 45 anos, mais de 40 anos. Meu avô falou, capaz, você vai lá comprar, né? não tem dinheiro, você vai lá com o favor, vou lá, né? Ele achou que o divino ia apanhar lá, hein? Devia sem ter um ele real. Ele saiu de lá, descarso, porque não tinha dinheiro, era pra comprar sapato. Veio. Nossa. Pegou e veio, chegou ali, conversou com o homem. Ele negociou, o homem falou, não, eu quero tanto na terra. E fez a proposta pra ele pra pagar, né? O homem aceitou. Meu pai foi embora falar pro meu avô, falar, comprei a terra do homem. Falou, mas de que jeito? Falei, como é que nós vamos pagar? Falei, trabalho e paga. Ele é moleque. Meu pai tinha 17 anos. Que legal. Aí foi meu pai, aí mais os irmãos dele,
e meu avô. Para pagar em serviço? É, para trabalhar na terra e pagar, né? Sei. Aí tipo a meia. Porta, é. Só que aí meu avô veio para... Não, aí já compraram a terra e falou para ele, não, aí nós... Ah, tá, ia tirar da terra. É, 2 a 3 anos para pagar. O Entendi. Homem aceitou a proposta que meu pai fez. Que legal. Meu pai falou, dinheiro, né? Não tem, só que nós... O que nós honrar, nós né, paga. Se nós não pagar a primeira parcela, você pode pegar a terra de volta, a terra é tua. Uhum. Aí ele pegou e voltou lá e falou pro meu avô. Não, conseguimos, o homem fez um negócio. Mas de que jeito foi, fez? Aí meu avô veio ali. Porque meu pai é criança, né? Ele foi confirmar, né? Meu avô veio ali e falou, não, o rapazinho falou, não, do jeito que ele falou, meu avô falou, do jeito que ele propôs pra você, eu sustento. Olha só que legal. Só que aí o homem viu que tinha feito um negócio ruim e queria... Voltar atrás. Voltar atrás do negócio. Ele achou que foi ruim? Acho que ele achou que o meu pai ia topar. Né? Não, é porque que na hora o negócio pro homem não era bom. Porque depois apareceu gente que entrava pagava bem... Vista. Ah, os outros falaram no ouvido dele. É pra tentar tapar o negócio. Entendi. Que pagava a vista, que eles não iam dar conta de pagar, porque eles não tinham nada. Eu sei como é. Porque eles eram pobres, não tinham nada. É. Aí eles pegou e falou, ah não, mas mesmo assim... Vamos lá. Aí o homem, não, mas tem um negócio, tem as criação, eu não falei pra ele das criação. Eu não vendo as terras porque eu não tenho onde pôr as criação, e se ele não comprar as criação, eu não tenho negócio. Ah, já queria botar impedimento. Depois as vacas pra tirar, mas quanto você quer nas vacas? Eu quero 500. E o pai conto, 500 reais, não, aí o homem que tinha, o dono da terra. Então, mas, e quem... Tinha que comprar as vacas. Comprar, né? Aí meu pai falou, mas não é possível, meu avô não, mas como é que não é possível, ele não vai comprar. Aí tem um homem, que era meu padrinho, na época meu pai conhecia ele, mas não tinha muito costume. Conhecia sim, foi criado, mas falou, ah não, mas ele dá 450 na criação. Meu pai, ah, ainda fica com as criação. Eu falei, mas não é possível, ele foi lá e comprou por 500, entregou por 450, foi perdendo 50. Senão tinha perdido o negócio. Olha que legal. Aí na época plantaram tudo, as ladeiras, arar, tudo no... Porque aí já tinha um vizinho nosso que já tinha trator na época. Arar com o trator. Aí aonde deu pra passar o trator, passaram, aonde não deu, arar no burro, plantaram as roças. Na época colhei 3.500 sacos, tudo na mão. Capinado na enxada e que legal. Quebrado na mão. E pagaram assim. Aí deram conta de pagar a terra do homem. Nos 3 anos? Não, acho que foi 2 anos. Pagou antes até? Pagou. Aí venderam o milho, que às vezes dava muito dinheiro, né? Ah, o seu pai é bom de conversa, então? Meu pai é bom. Meu pai é bom de conversa. Que legal. Eu queria perguntar para vocês, qual que é a maior dificuldade que vocês acham na roça? Porque até agora nós só falamos coisa boa, né? Claro que tem o trabalho, né? Mas o trabalho faz parte, eu acho, né? Além do trabalho, você sente falta de alguma coisa aqui que gostaria que fosse diferente? Ou que não dá pra ser diferente, mas é difícil. Entendeu a pergunta? Não, tá muito enrolado. Então responde. Uai, não sei, porque antigamente é bem mais difícil na roça, né? Porque não tinha luz elétrica, não tinha água encanada, não tinha máquina pra lavar roupa. Então hoje parece que na roça parece estar tá mais modernizado que na cidade. Porque aqui hoje a gente tem telefone, tem água encanada, tem luz elétrica. Internet. Tem internet, então... É. A estrada é boa. A estrada é muito boa. Vocês têm transporte, que não precisa porque de a pé. As crianças pegam a condução aqui e deixam na porta da escola. É. Pra ir médico é longe, mas a gente tem carro, vai facinho. Então não tem coisa... Eu não vejo nada negativo, não. Que legal. Eu pensei que vocês iam falar alguma coisa, mas não tem. Não, porque... Preciso de alguma coisa, que é uma verdura, vai ali na horta e põe. Agora, uma coisa, amizade, conversa, por exemplo, né? Assim, na cidade tem mais opção, né? Porque tem mais gente. Uhum. Aí você não sente falta de ter amigas aqui? Não. Não. Cabeleireiro, não sei nem se você vai nisso. Não, lá de vez em quando a gente vai na cidade, pode cortar o cabelo. Resolve. E por aqui também tem as pessoas que vão na cidade, faz o curso pra vir fazer, trabalhar aqui. E corta aqui. Então tem quem corta cabelo, tem manicure. Eles passam aqui de vez em quando? Você marca e vai na casa da pessoa, ou eles vêm aqui. Então, até hoje tem até doceira que faz, se quiser fazer uma festa de aniversário aqui, tem quem faz bolo aqui pertinho. Nossa, Então, a vida na roça hoje tá bem melhor. Tá muito fácil, né? Tá melhor do que na cidade. Hoje não mora na cidade, na roça só quem não quer, né? Que aqui tem muito. Só quem não gosta mesmo. Olha o que você tá falando. Só quem não quer e quem não gosta. Tem um monte porque hoje tem muita facilidade. Porque as pessoas têm medo de vir pra roça.
elas criam várias coisas, assim, desde segurança, né? Até a solidão que vai ficar aqui, né? Então, porque aqui é bem movimentada. Aí eu fico aqui, no final do dia fica mais eu com o Valtinho Cafonés, que eu levanto sempre para trabalhar. Mas aí, final de semana, a família dele vem em peso. Amanhã mesmo eles chegam cedo. Aí posa e a turma, e então a gente acaba não ficando sozinho. Não, né? Não sente falta. Solidão, acho que na cidade é mais solidão que aqui. É, ué? É. Ainda mais é você só não fala com a outra, porque né? Porque lá tem vizinho. É. Às vezes não aí sabe nem o nome do vizinho. Tem muitos vizinhos que a gente nem vê. Porque o senhor sai pra trabalhar, o vizinho sai, encontra. Isso quando combina bem com o vizinho, né? Agora aqui o senhor sai, tem um passarinho, tem alguma coisa, senhor... então cada um pensa de um jeito, né? Mas eu penso legal. Assim, que aqui... É, e quase praticamente todo cidade, sábado, ficar... né? A gente se reúne aqui, aí vem os amigos nossos do bairro da frente, aí vem os primos, então todo pronto. Sábado tem uma reunião. Social, né? Quando não é aqui em casa, é lá no barracão, então não dá pra ficar sozinho aqui, não. Você ia falar alguma coisa quando vai pra cidade? É, porque essa pessoa mudar pra cidade, que é acostumado na roça. Chegar, se ele não for trabalhar, se for ficar só dentro de casa... Aí tem depressão, porque... É, porque... É mais... E não tem liberdade lá igual tem aqui, não. Vocês confirmam uma coisa que eu sinto sempre, em qualquer lugar que eu vou, quando é roça, as pessoas abrem mais a casa pra gente. Quando é na cidade, sempre tem umas barreiras que você tem que responder umas perguntas antes pra pessoa te aceitar, né? Vocês percebem isso? Não? Eu percebo. Mesmo estando em cidade pequena, aqui no interior de Minas. É, eu fui nascida e criada na cidade. E o povo da roça é mais acolhedor, solidário, né? E mais acolhedor, né? com os outros. É isso aí. Mais prosa, né? O povo da cidade parece que tem um pouco de receio. É que na roça, não. O povo, um brinca com o outro, um conversa com o outro, tá cutucando ali, ninguém fica quieto. O povo da cidade é mais quieto, é. Né? É mais... Mas que legal escutar isso, eu fico até emocionado quando confirma isso, né? Ainda mais você de uma cidade pequena que percebeu isso aqui, né? Que nós estamos no interior de Minas. É. E mesmo no interior de Minas, a cidade pequena ainda tem né, empecilhos em relação à roça. Que legal. Ô, gente, mas acho que era isso que eu queria conversar com vocês. Eu achei muito legal conversar com gente jovem, assim, porque geralmente converso com mais com os velhos, né? Mas eu acho que vocês passaram muita coisa importante para pessoas que gostariam de viver na roça, né? Que hoje tem muita gente interessada nisso, né? Buscando isso aí. E aí quando você fala que só não mora na roça, quem não quer? Só quem não gosta, quem não quer. É que hoje tem tudo fácil. Não é? Tem tudo fácil. É que a gente vê isso, mas quem tá na cidade parece que vive num outro mundo. Eles olham a televisão, né? Eles ficam naquele mundinho de shopping ali, né? E é só ilusão. É, a pessoa acha que pra viver tem precisa que estar no daquilo, shopping. Né? Não, é porque não mas mesmo assim, a pessoa pode morar aqui na roça, se ele quiser no shopping, de vez em quando, não vai lá. É, porque nós levamos as crianças na cidade. Eles vocês levam, né? Já foram em shopping é várias programa, vezes. Né? É, a gente programa. Porque eles têm que passar a ver o mundo, já quer, né? Passeio tudo. Não pode viver o mundo só aqui, né? Certo. Mas... Eles querem voltar pra cá. A menina do meio mesmo vai pra casa da minha mãe, fica uma noite lá, outro dia já quer vir embora, porque lá fica fechado. Mas ela sai, a gente leva eles pra passear, vai em parque, vai no shopping. Mas não é igual aqui, né? Aqui sai e já tá divertindo, né? Já tá divertindo, né? E nessa pandemia, né? Que já vai fazer um ano, né? Que as crianças não estão indo na escola. Como que tá sendo pra vocês e pras crianças esse período? Ah, no começo, nossa, foi cansado mesmo. É. Porque aí... Muita energia dentro de casa. É, porque aí eu ficava, aí eu não ficava um período descansando. É, eu ficava na parte da manhã, tá. Aí as duas iam à tarde pra escola. Aí eu ficava sozinho. Aí depois eu engravidei. Aí eu tinha que ir levar a minha do meio pra escola. Aí a gente ia levando aquela rotina. De repente, ter que ficar com os três aqui dentro. Não foi fácil. Aí começou esse negócio de aula online, olá. Estudo ixi. Remoto. E aí? Aí eu com, que aprender as tarefas, com duas crianças dentro de casa pra me ensinar. O serviço de casa, o serviço em roda da casa. Aí foi puxado, mas aí a gente ia conciliando. Assim. Como que você resolveu isso? Como é que foi? Com a ajuda do Evandro? Ou com o tempo você foi acostumando a rotina? Ah, a gente... É rotina, né? Tem que ter a hora pra tudo. É, porque aumentou o seu serviço, na verdade. Drogou no serviço. É. Aí ela começa
Porque é da minha menina do meio, a hora que eu conseguir fazer, eu mando pra professora tranquilo. Agora a mais velha, a escola dela já é mais puxada. Então, é da 1 a 5 eu tinha que estar com os deveres dela todos prontos. Aí eu fazia o meu serviço, o que eu conseguia antes da 1, quando dava a hora eu sentava com ela e o que ela tivesse dúvida eu ia conversando. Você teve que aprender tudo de novo, né? É, aí eu ia ajudando ela ali. Aí tinha dia que tinha coisa que eu não conseguia terminar, porque aí eu tinha que parar pra ajudar ela a fazer o dever. Tá certo. Porque era a única maneira que ela tinha pra não perder o ano, porque ela tava no terceiro ano, ela foi pro quarto agora. Ela é muito inteligente, ela aprendeu tudo que precisava pela internet, porque a professora dela era ótima também. Aí eu falava, eu não vou deixar a Nestor perder o ano por conta da pandemia, né? Então eu vou ajudar. Alguma dúvida que ela tinha. E passou, então? Passou. Aprendeu tudo, conta de multiplicação, divisão, aprendeu tudo que precisava do terceiro ano. Legal. Mas fácil, fácil não foi não. Ô, gente, eu lembrei de uma coisa aqui, que todas as casas de roça que eu vou, a primeira coisa que eu olho é o fogão de lenha, cadê ele? Ah, aqui acabou. Acabou? Aqui. Igual na casa... É, mas aqui a gente vai fazer de novo. Ele era aqui, ó. Ah, é? Só que aí ele... Nossa, era pequeno ele? É, ele era pequeno. Só que aí ele não prestava mais, sabe? Não funcionava. Ele tava muito antigo, porque essa casa aqui nós reformou ela pra nós morar. Então já era a casa que já era meu antigo. Bisavô morou aqui. É, o pai do Votião morava aqui. Tijolinho. Aí quando ele morava aqui era só essa cozinha, né, Janta? E o tinha um quartinho também. Aí meu tio que fez, né? Era meia água, né? Era só meia água, só os pedaços, só essa cozinha aqui, ó. Sei. Que era a casa dele. Aí o fogãozinho era dele, então isso tem muitos anos atrás. Entendi. Mas você que quer o fogão? Ah, eu quero. Aí eu quero fazer uma cozininha lá e fazer o fogãozinho além. É, muito joia. Que aí a gente, quando veio pra cá, né, morava naquela casa de cima que tá reformando agora. Que aí o Titoninho tá reformando ela. E lá tem fogão além. Então quando eu casei, que nós morava lá, e lá eu usava. Tinha o fogão comum, mas tinha o além. Você gosta? Aí eu gosto. Aí quando nós mudou pra cá, desmanchou o fogão, mas agora eu quero fazer o outro de novo. É, não é difícil não. Não, eu quero fazer uma puxadinha ali. É bom, nossa, eu acho que fogão esquenta no inverno, é, né? É, esquenta. Eu acho que fica muito bom com a comida, muda, né? Ah, comida de fogão além não tem não. Tempo do frio esquentar os pés. É, escuta, eu acho interessante também, não tem porta como que é? Aqui é a sala. Aqui é a sala. Aí aqui não tem. Ali tem? Aqui tem. Ah, não, é porque não dá pra eu ver, né? É, aqui tem uma porta. Aí ali tem o quarto das crianças, aquele é o nosso. É que na casa do seu avô, não sei se é igual também, tem uns lugares que parece que não tem porta? Não. É tem. Só na sala. É só na sala. Também, na da sala não é impressão, tem, né? Porque então, na roça o povo tem sala, mas não entra a porta da sala, só entra a porta da cozinha. É. Todas as casas de roça o povo só entra na porta da cozinha. A porta da sala é só de enfeite. É mesmo? Mas a sala tem porta ali também? Tem, mas... Tem, mas nunca... Ah, nunca abriu, nunca ah tem até aberto. Um sofá ali. Pra... Nunca foi aberto. Nunca foi aberto. Ela tem só de enfeite. Não. Todo mundo entra pra... Em todas as casas. É a cozinha. É, em todas as casas o pessoal já entra direto na cozinha. É, porque na cozinha sempre tem gente, né? A sala ali é só para as crianças brincar, porque só vem só na cozinha. Ô, gente, eu queria que vocês mostrassem o que vocês têm aqui. Volta, você tem o monjolinho que você tá construindo, né? Tem a horta, né? É, e tem as galinhas. E tem as galinhas. Tem mais alguma coisa ou não? Ah, tem o seu jardim, né? Tem o jardim, então, matando isso. Acho que a chuva deu uma paradinha. Vamos lá fora? Vamos. Ah, tem a casinha também, né? É, essa aqui ele fez. Ah, vamos mostrar. Pode mostrar, Wando. Quero que você mostre a casinha. É o projeto. É. Como é que você teve a ideia de fazer isso aí? Porque não é todo pai que constrói uma casa dessa pros filhos, né? Ah, primeiro fez essa, né? Eu fui na casa do vizinho aí, minha filha viu. Ah. Só que ela viu na árvore. Sei. Aí eu falei pra ela, oi, tinha árvore, tinha a paineira ali. Falei, amor, vou fazer lá não, a paineira tem espinho. Aí ela queria nessa paineira? É, pelo amor de Deus. Na árvore. Imagina lá em cima, gente. Aí ela falou, mas só que a árvore tem espinho. Falei, eu vou raspar o espinho, vou tirar, vou judiar da árvore, né? É, pra não fazer. Falei, não vou fazer não. Falei pra ela, eu faço aqui, ó, desse jeito aqui. Aí ela pegou e... Ah, tá bom. Pegou e fez essa aqui. Aí depois a do meio queria também uma casinha e falou... E falando, mas de que jeito, escorregador? Eu falei, ah, vou fazer isso aqui então. Eu falei pra ele que era o projeto. Então agora o menino, quando ele vai pedir, mais um pedaço também, né? Vai ter que aumentar. Tem que puxar pra cima. Ah, que pena que esse escorregador não tá funcionando hoje, né? Senão até eu queria escorregar lá.
Ai, ai. Tem que estar muito molhado. Tá, deve estar molhado. O botioca escorrega ali. Pois é, então. Que pena. Ah, posso dar uma olhada, entrada lá? Pode entrar. Quero tá bagunçado. Ah, filmar lá dentro para as criançadas. As crianças e os adultos ter ideia de como que é, né? É, arrancou os forrinhos aí, agora eu vou pegar. Ai, colocar, que gostoso aqui, gente. Vou colocar aqui os forros de... Costaneira? Madeira mesmo. Gente, serve para passarinho aquele... fazer ninho também, olha lá, ó. Ah, tem sabiá ninho. Chocando. Ah, sabiá, tem sabiá ali, gente. Chocando não, eu acho que isso até de filhote, né? Olha que delícia, gente. Que criança que não gosta de uma casinha dessa, né? Acho que até eu, quando era criança, se tivesse, ia curtir muito. Tá firme aqui, né? Pode adulto, pode vir também. Pode. Oi, gente, tem até a pia aqui. Tem. É aqui que é o escorregador. É. Que legal. Você brinca de vez em quando com eles aqui? Ah, tem que brincar, né? Tem que estar aqui de vez em quando. Tem que estar aqui, né? Que legal. Brinca de casinha e volta a ser criança de novo. Esse milho que está aqui, esse é o? Esse é do Votião? Esse é do Votião. Do Votião. Esse aí que ele falou que é o milho comum, né? É o Cunha. Cunha? É. Que ele falou que o que ele comprou a semente não deu bom, não. É, a semente... É só chuvarada o sol também. É sol, né? Foi, não, foi aí, o tempo que ele plantou, aí né? Aí choveu demais da conta quando ele plantou e depois deu o sol. Depois, né? Deu sol, é. Depois deu sol. Não é só a semente, né? Não, não é só a semente. O tempo não ajudou, né? O tempo não ajudou. Legal. Vamos mostrar o monjolinho? Vamos. Você quer descer escorregando? Ah, é? Não vai dar, né, bicho? Vai brecar, não vai? Não, eu desço aqui. Ah, você desce? Nossa, mãe. Ah, escorrega mesmo. Não é molhar. Ah, então filma eu aí, ó. Filma eu. Filma eu que eu vou descer. Se você desceu, você desceu com o pé ou com a bunda só? Com o pé mesmo. Com o pé assim? Com a bunda mesmo. Mas eu travei, rapaz. Como eu sou menor que você, como é que foi isso? Vai! Ah, eu pensei que eu ia escorregar, mas como é que você conseguiu, cara? Eu fui de uma vez. Ah, você tem que dar um impulso? É, né? Tem que Pera dar aí, uma então, vez. Vou tentar. Talvez se você ficar lá, talvez seja melhor. Pega aí de frente, né? É. Isso. Tem que ir de uma vez. Tem que ir de uma vez. É. Ah, tem que ter coragem também, né? Não vai, gente. Não é possível. Acho que você é mais pesado que eu, cara. Aí. Ah, não acredito. Se o senhor pôr o pé, o senhor desce. Com o pé? Com o pé, o senhor desce uma vez. Boa, última chance, é. Então, vai. Meio agachado, né? É, com o pé vai uma vez. Com o pé vai, vamos ver. Vai. Aí com o pé vai. Também, é, meio assim. Pera aí, acho que aqui vai mais, né? Vai. Ah, com o pé vai. Consegui. Valeu, valeu. É, o tem botão. Truque, ele já sabia o truque. É, o botão vai dar é que bem. O tênis é da sola dura. É, a sua sola é daquele de plástico, né? É. E esse monjolinho, Evandro, o que, que é isso aí? Ah, isso aí um dia eu tava aqui, aí eu fui na casa do meu primo. Meu primo resolveu virar marceneiro agora. Ah. Tá fazendo muita coisa de madeira lá e... Aí eu tinha feito um, é pequenininho. E tava batendo, eu achei bonitinho, porque na casa da minha avó tinha, a mãe do meu pai. Tinha um de verdade? Tinha. Grande. Um monjolo grandão mesmo. Só que faz muitos anos, que aí a água foi mudando, foi dando umas enchentes, mudou o curso da água, até acabou o mijolo mesmo. Ah. Aí eu peguei e resolvi fazer um. Cheguei aqui e fiz um pequenininho. Aí funcionou, falei, ah, acho que eu coloco onde fazer um maiorzinho. Aí peguei a motosserra, fui na casa do meu pai lá, tinha um eucalipto caído, que eu tinha tirado os morão, tinha ficado um pedacinho. Aí peguei, trouxe, cortei ali e fiz. Agora, quando você vai fazer grande, isso aí tem uma ciência, viu, cara? Eu fiz um vídeo, o cara explica como faz isso aí. Porque... Não, eu fiz pro rumo, do jeito que eu tava lá, eu peguei e falei... É, você fez com a cabeça ali, né? Mas é pequenininho. É, pequeno. Agora, se você fizer um grandão e assim, o contrapeso, né? Tem que, não, você aí tem que pra... ver o lugar que você coloca ele também, né? Aí, pra mim fazer, eu dar o contrapeso dele, o que eu fiz? Eu furei, fiz a fura ali, passei a mão, o bracinho dele lá, e coloquei dois pau de lá e de cá, e fui tirando. Tirando na gamelinha dele. Ah, você foi tirando. Eu fui tirando, fui pondo água. Pra fui ver tirando, o tanto. Pôs água. É. E aí eu medi mais ou menos o comprimento ali e deixei mais ou menos proporcional. Só que aí eu na frente,
Eu deixei mais comprida a frente um pouquinho e tirei do lado. Tá. Afinei a frente dele para ficar mais leve. Só que agora, conforme foi usando, ele já... Ele gasta. Não, ele encharcou lá. Ah, então ele muda também, né? Então agora ele já tá enchendo, nem tá enchendo direito. Ele já desce. E ele já tá levantando. Tá. Porque a frente já ficou leve. Uhum. Aí agora eu posso colocar uma mão maior nele pra me pôr o pilão, né? Ah, aí se botar uma mão maior dá mais peso. Eu vou colocar uma mão mais pesada e vou pôr um pilão e vou fazer a cobertura nele. Mas você vai fazer nesse pequenininho mesmo? É, nesse aí mesmo. Ah, porque a água aqui é só a sobra da água, né? Então é pouca água. Ah, tá. Você não tá querendo fazer um grande. Aí pra me fazer maior eu tenho que pegar a água do ribeirão ali. Tem que tirar mais água. É, colocar mais água. Porque senão só com essa aguinha aí ela vai demorar. Vai demorar demais. Vai demorar a bater, né? É, tá certo. Vamos ver a horta? Eu já sei o que você vai falar. Vamos ver se eu acertei. Tá muito chuvarado? Não. Não? Ah, que legal. Tá, é sujo mesmo. Legal. Bom, primeira coisa, tomate de árvore isso aqui, né? Você chama de tomate de árvore mesmo? Tomate de árvore mesmo. E vocês comem isso? Come. Come que tá jeito? Começando... Ah, aqui... Às vezes come... o votião gosta de comer com arroz. Ele põe no meio do arroz. Cru mesmo, né? Sem cozinhar. As crianças cortam, põem sal e comem. E come. Esse aqui mesmo já tá bom. Ah, já dá pra comer assim? É, esse aí. Aí corta, a na história corta no meio. Eu pensei que ele tinha que estar mais amarelo ou vermelho. É. Ele fica mesmo, fica, né? Fica, só que esse aqui vai assim, já vão comendo. Já dá pra comer? Ontem o votião já pegou. Mas precisa tirar a casca? Não. Não, tem que tirar a casca, come só o miolo dele. Se morder com o dente é ruim. É, as crianças cortam e comem com ele mesmo, pega a colher e vai comendo. Vamos buscar uma faca. Vamos lá. E o que você coloca aqui? Esterco? Ah, e aqui eu coloco, pego esterco de galinha ou de vaca. De vaca. Aí vai lá e junta. De vaca você traz lá, né? É, aí põe pra curtir e põe. Aí eu pego ali do galinheiro também e jogo. Aí aqui eu uso só o orgânico mesmo. Certo. Vamos ver, ó, o tomate. Deixa eu tirar a polpa dele. Nossa, ele já tá bom mesmo, gente. Olha só. Eu pensava que ele tinha que ficar colorido. Não, ele fica só dessa cor, só meio amarelinho aqui. Olha só. É, ele dá só de... Porque tem esse aqui que é o amarelo, tem um que a polpa é vermelha. É vermelho, e aquele lá fica bem vermelho por fora. É. Né? O amarelo não precisa ficar não, tanto. Não, ele já tá amarelo aí, ó. Sim. Ah, já tá começando, né? É. Legal. Mas eu pensei que você ia cortar um pedaço pra nós comer. Pode comer assim? Pode. Se é pôr sal? Espremer ele assim, ó. Não, não precisa nada. Gostoso. É gosto de... Tem um pouco, lembra alguma coisa do maracujá, não parece? É. Aquele maracujazinho do mato, né? O roxinho. Eu plantei isso aqui toda vez que eu planto, como eu mudo de casa, quando começa a crescer eu vou embora pra casa. Então eu nunca como. Nunca come? Não, e eu também não gosto de comprar, né? Porque eu não sei se é de feira, então como que é. Não, e esse também, eu acho que ele quase não tem pra vender mesmo, né? E eu nunca vi. Eu também. Não, na região nossa aqui não tem, não. Eu acho que na região de vocês, o pessoal planta, né? É. Então já come de casa. Mas lá na cidade, São José dos Campos, eles vendem na feira. Ah, tem. Entendeu? Porque é gente que quer comprar, mas não tem como, né? Que legal. Ah, vamos mostrar, ó. Isso aqui é mostarda. Esse aqui é a selga. A selga você chama. É que ele é rúcula. Rúcula. Alface americana. Alface americana. Aí tem a cebolinha. Cebolinha. Mesmo com a chuvarada, tá vindo. É, aqui é cenoura. Cenoura. Aquele é alface, alface americana. Também. Aí tem as couves, tem o meu belíssimo espantalho que eu fiz ali. Essa espantalho. Isso aqui funciona ou não? Uai, o jacu tava atacando muitas couves assim que eu plantei. Depois que eu pus o espantalho, acabou. Até eles acostumar com ele, né? Depois eles passam. É, é bem capaz mesmo. Não, mas eu achei ótimo essa espantalha. Tá uma beleza, espantalha. Oh, ela tá bem criativa, bem diferente. Assusta mais quem chega ali, que o fala, nossa, tá vendo? Assusta mais pessoa do que. É fato, uma criança dentro da horta lá. É. Ah, esse quiabo aqui, ó. É, o quiabo. Esse é daquele grandão. Esse aqui é aquele que, mesmo grandão, ele fica tá macio. Fica macio ainda, né? É isso aí, né? Aí tem a beterraba, tem o gengibre também. Gengibre? Você usa bastante gengibre, não? Ah, eu adoro. Na comida? Aqui nós usamos mais pra fazer chá. Aí às vezes faz o... De mesmo chá pra garganta? É, alfavaque assim? E gengibre no meio. Eu já gosto de colher lá e comer. Você come puro? É. É? É. Ardido pra caramba. Mas é gostoso. É gostoso. Esse é giló. Giló. Aqui é pepino. Nossa, vamos pra pisar, né? É, aqui, ó. Tem o pauzinho. Pepino.
pepino você plantou de semente, então. Aí os repolhos estão acabando agora. Não, mas e dá pra comer assim, né? Você sabe que eu já cortei repolho? Eu corto ele e depois deixo o talo. Nasce uns repolinhos pequenos. Não sabia. É, rebrota. É igual alface. É, alface. Alface tá... pode sacolher nas folhas e deixando de cima que ela vai... Ela vai, é isso mesmo. Vai crescendo e vai produzindo. É, fica mais amargo, mas dá vai... também. Agora, aqui é giló. Giló. Você falou do gengibre que você come, né, o Evandro? E pimenta, vocês não tem pimenta aqui? Tem. Tem também? Lá na casa do Votchão, tem a bastante. A pimenta tá pro lado de lá, né? Tá pra lá, nós plantou lá. Ah, legal. Mudas, eu tinha feito umas mudas lá e ficou lá. Legal. A galinha eu já filmei. Então, eu queria que vocês ficassem juntinho lá. Quero agradecer a vocês. Ai, meu Deus. É, só dar um abracinho de casal agora. Gente, muito obrigado. Foi um prazer entrevistar vocês. Vocês são muito simpáticos e passaram coisas muito boas para quem agradeço. Vai assistir. Nós que agradecemos. Daqui uns dias vocês vão se ver no celular. Certinho. Obrigado, gente. Parabéns, viu? Parabéns. Obrigado.